bem pros papais. O extensivo pré. Hoje o passarinho trouxe para vocês aqui uma brincadeira do macaco Nauê. Macaco que diz que não tem medo de onça, que na mata quem manda é ele, que ele é o mais esperto, é o mais sábio, tá? Então quando a onça vier pegar o macaco vai ter que subir no galho. O macaco no galho é mais rápido do que a onça, gente. A onça não dá para pegar o macaco no galho. Hoje a gente fez aqui, ó, vários galhos, ó. Esse aqui, onde o passarinho tá pisando, é um. Aí vocês podem, ó, preparar a areia de vocês, igual o passarinho preparou, ó. Eu botei uma toalha aqui para simbolizar o outro galho. Botei uma tábua aqui, tá? E a gente vai combinar. Vocês lembram da cocorinha que o macaco faz para se esconder, ó? Que é na ponta do pé? O extensivo pré sabe, ó. O macaco desceu aqui, tá escondido. Ele passa um pé pro alto. Para no movimento da onça. Se a onça estiver longe, ele foge pro galho. No galho, o macaco não pode ser pego, tá? Mas se o macaco desceu do galho para desafiar a onça, ele, ó, se esconde, macaco. Tá escondido na ponta do pé, que é diferente da cocorinha da galinha. Vocês lembram, ó? O macaco vai pular. Tô em outro galho, tá? E enquanto a onça estiver longe, a mata toda é do macaco. Aqui o macaco samba, aqui o macaco dança. E tem uma música pra vocês sambar comigo, ó. Lembra? Faz valer, samba de macaco no meio do mato. Faz valer, faz valer, samba de macaco no meio do mato. Faz valer, samba de macaco no meio do mato. Faz valer, olha lá a macacada sambando. Faz valer, samba de macaco no meio do mato. Vai valer, samba de macaco no meio do mato. E o macaco tá sambando, fazendo festa. De repente ele vem escutando aquele... Ele sabe que a onça que tá chegando, o pique vai começar. Macacada, você vai deixar a onça te pegar? Não, né? Então quando o passarinho tocar, Paranauê aqui pra vocês, vocês vão pulando de galho em galho, fugindo da onça, tá? E quando tá no meio da mata, fora do galho, vocês se escondem. Escondem igual o passarinho te mostrou na ponta do pé, faz aquele rolê de macaco, se transformando numa onça, que a onça não vai pegar outra onça. Quando a onça se distrair, você foge pro galho de novo, macaco. Pra cima dos galhos. Aí, agora eu quero ver quem é o macaco que fica no galho com duas mãos no chão e um pé pro alto. Macaco que fica com dois pés no chão e as duas mãos pro alto. Macaco com uma mão no chão e a outra mão no barrigão. Macaco que vai de galho em galho. Pula. Se esconde todo mundo. Tá escondido na ponta do pé, igual o passarinho te ensinou? Se escondeu na ponta do pé? Tá lá, ó. Vem comigo aqui, ó. Lembra aqui comigo, ó. Na ponta do pé. Ó, uma das mãos tá no chão, tá na ponta do pé, ó. Passa com o pé pelo alto, macacada. Para aqui no movimento da onça. A onça não pega a outra onça. Olhei, a onça tá longe. Eu corro pro galho. E eu pulo de um galho em galho. No meio parou. Ó, pro outro lado, ó. A onça não pode te pegar aqui, ó. No movimento da onça. Combinado? Agora é vocês. Eu vou tocar pra você. Paranaê, Paranaê, Paraná, Paranaê, Paraná, Paraná, Paraná.
Beijo pra vocês. Boa brincadeira, galera.